Jesus é um amor que ter um dom para que quiser. De futebol não se responde, mas ao menos sabe que o que quer. Não é nada de muito especial, tão simples que devia ser banal. Faz escrito alguma faca, animação espiritual. Manual das emoções, apenas algumas sugestões. Outras tantas que não têm como dizer várias canções. Há algum caminho certo, nunca estivemos tão perto. Primeiro passo, sabe, final, não, o mundo fica aberto.